Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Nova Europa. Nova Europa está localizado a 320 km da cidade de São Paulo, capital. Nova Europa, com seu encanto de cidade do interior paulista, possui lugares agradáveis e com variações e atrações. Nova Europa emancipou-se em 30 de dezembro de 1953. A população estimada de Nova Europa é de 11 mil habitantes. Pouco sobrou das tradições dos primeiros moradores europeus. As atividades mais importantes do município para sua economia se baseia-se na agricultura, onde se destaca a cana-de-açúcar e a produção de laranja. Agora, vamos conhecer Parque Municipal da Cachoeira. Dentro do Parque Municipal passa o Rio Itaquerê. O Rio Itaquerê é um curso de água que nasce no distrito de Bueno de Andrada, no município de Araraquara, e corta o centro do município de Nova Europa. E sua foz encontra-se o Rio Jacaré Guaçu. O Rio Itaquerê passa bem no meio do parque. O parque já existe há mais de 25 anos. Tem muitas árvores, área para caminhada, espaço para o futebol e lugar para fazer o churrasco. O maior destaque do parque é sua cachoeira. Agora estaremos sobrevoando o centro de Nova Europa, um dos locais mais representativos para os moradores da cidade, a Igreja Matriz Sagrado Coração de Jesus. Nova Europa faz parte do Caminho da Fé desde o dia 10 de maio de 2019. Uma gruta foi erguida na Praça da Matriz, uma espécie de ponto de encontro para abastecer as baterias espirituais dos peregrinos que passarão por Nova Europa. O Caminho da Fé é um trajeto de peregrinação inspirado no Caminho de Santiago de Compostela, na Espanha. Inicialmente, o Caminho da Fé foi feito por alguns peregrinos em direção ao Santuário da Aparecida. A colonização de Nova Europa iniciou-se somente em 1906, quando o governador do estado adquiriu do desembargador Bernardo Avelino Gavião Peixoto partes das terras para a instalação dos núcleos coloniais de Nova Europa, Nova Pauliceia e Gavião Peixoto. O núcleo de Nova Europa foi assim denominado em homenagem aos imigrantes europeus. Nova Europa se destacou devido à alta produção de café, arroz, algodão, milho e outros cereais. E
também não podemos esquecer de mencionar que a cidade de Nova Europa já teve moradores ilustres, como o zagueiro Ney, que deu tantas alegrias aos palmeirenses, e o sambista Jair Rodrigues. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem, fiquem com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!